eu sou a Anabela, criadora de conteúdo deste meu canal, canal Mamã Colibri. E desde já quero agradecer a todos, muita gratidão por estarem sempre aqui a acompanhar neste meu projeto, nesta plataforma que é o YouTube. Muito obrigada, muito grata a todos e sem mais demora vou-vos apresentar aqui os ingredientes da receita de hoje. Hoje vou fazer uma receita que as vossas crianças vão adorar, é vegan e muito nutritiva, é doce também e livre de produtos industrializados. É mais uma receitinha para vocês substituírem os produtos industrializados. Portanto, vamos passar aqui a dizer os ingredientes. Vamos precisar de 250 gramas de grão de bico. No meu caso é grão de lata, porque eu no momento não tinha grão cozido. Mas se vocês cozerem grão em casa e não tiver sal, podem pôr uma pitada de sal só para identificar mais o gosto da vossa sobremesa, da vossa receita. Depois vamos precisar de 100 gramas de avelãs tostadas. Depois vamos precisar de 60 gramas de cacau, 100% cacau. Não ponham Nescau, nem Nesquik, nada desses pós, nem chocolate. Tem que ser 60 gramas de cacau, 100%. Depois vamos precisar de 50 gramas de óleo de coco. Vamos precisar de 10 a 15 tâmaras sem caroço. Se quem for mais guloso, mete 15. Quem for menos guloso, mete 10. Depois vamos precisar também de uma colher de melado, uma colher de sopa de melado, de cana, não é? E depois duas colheres de sopa de água, no caso que seja preciso, porque depende muito do grão e da avelã. Mas nós, de qualquer das maneiras, reservamos aqui duas colheres de água, duas colheres de sopa de água. E são só estes ingredientes. Vamos então fazer a nossa Nutella de grão de bico. É verdade, Nutella de grão de bico, que delícia! É muito delicioso e muito nutritivo e vegan e saudável, sem produtos industrializados. As minhas avelãs foram tostadas na frigideira, mas podem tostá-las também no forno. E como foi na frigideira, elas ficam sempre mais torradinhas. Então eu vou pô-las aqui dentro de um pano e vou simplesmente fazer isto. Para elas soltarem toda a pele que está tostada. Agora, no liquidificador, neste caso eu vou usar este processador pequenino, mas no liquidificador ou num robô de cozinha ou num processador maior, este é pequenino, para mim é ótimo, porque estas pastas convêm sempre serem em processadores mais pequenininhos, que funciona melhor. E então vamos pôr então aqui as avelãs, é o ingrediente mais rijo, e vamos triturar. Triturei as avelãs, vou reservá-las. Agora vou pôr o grão de bico. Vou ter depois que passar tudo para outro processador maior, mas para agora, para triturar tudo, é melhor ser este. Vamos então triturar o grão. Vamos dividir o grão porque era muito e então ele não está a triturar bem o grão. E vamos colocar um pouquinho de água. Vou também chegar mais para baixo. E vamos bater novamente. Mais um pouquinho de água. Depois as tâmaras sem caroço. Não ponham caroço, porque senão vão estragar o vosso eletrodoméstico. Pessoal, eu tive que trocar aqui para o meu processador maiorzinho, porque não cabia tudo no pequenino. Como podem ver, a diferença é muito. Então vou pôr aqui outra vez o grão, porque o grão até nem ficou grande, não ficou muito moído no outro. Portanto, mudei para aqui. Agora, estas coisas acontecem. O material também é novo. É a primeira vez que estou a usar. Vou pôr aqui as tamarazinhas também. Estas pastas têm que ter muita paciência, porque elas não resultam logo à primeira. Estes ingredientes são difíceis de derreter, não é? De triturar.
Pronto, então já tem o grão, tem a avelã, tem a tâmara, e agora vou pôr a avelã já triturada. E depois, agora então, vou pôr o óleo de coco, porque vai ajudar a que isto fique tudo bem, bem envolvido. E então, agora vamos bater. Aqui agora vamos colocar o cacau 100% e o melaço. Melaço, melado, não sei muito bem como é que se diz, mas de uma forma ou outra vocês sabem que é aquele melaço ou melado da cana, não é? Vamos embora triturar. Vamos colocar mais uma colherzinha de água, uma colher de sopa de água. Como vocês veem, está a precisar. Isto depende muito do grão, do cacau e também das avelãs. E vamos triturar. Como veem, vou pôr. Eu já fiz e só preciso de 2 colheres de água. Hoje está a precisar de 4 colheres de água. Vamos voltar a triturar. Isto é um processo com muita paciência, como eu já disse. Vamos então raspar aqui, aqui o nosso... A minha gatinha está muito chata. Como veem, já tem uma textura muito boa e já está muito brilhante, só que realmente ainda falta um bocadinho mais. O que é, anda cá? Tenho aqui uma menina que quer atenção, olhem. Vem. É, queres atenção? É. Diz ela que quer atenção. Pronto, já foi embora. Então aqui temos que raspar sempre as laterais do processador. Ir fazendo com paciência e com calma, porque isto leva muito tempo a triturar e a chegar a esta consistência. Ainda vou bater mais um bocadinho para que ele ainda fique mais brilhante e mais cremoso. Mas já está numa textura boa. Quem gostar de apanhar as avelãzinhas e assim, está numa consistência boa e apanhar assim ainda um granuladozinho da avelã. Mas eu gosto mais cremoso, como podem ver. Como eu já referi aqui no vídeo, isto é um processo com muita paciência. Temos que andar sempre aqui a raspar as paredes do processador para que consigamos chegar a uma consistência boa. Ele já está com uma consistência muito boa, como vocês podem ver. Esta consistência é ótima, mas ainda tem uns grãozinhos da avelã. Mas eu gosto dele ainda mais cremoso e mais brilhante, portanto ainda vou bater mais um bocadinho, mas esta textura já está espetacular. Agora, nesta situação aqui, é o momento ideal para que vocês provem. Eu gosto dele meio amargo, mas quem tiver crianças, se preferir pôr mais um pouquinho de adoçante, prova e vai adaptar ao gosto da vossa família, das vossas crianças ou a vocês aí em casa. Eu vou dar aqui umas opções de adoçantes. Para veganos, porque isto é uma receita vegan, para veganos podem usar o agave. Podem usar também 4 onças de sirupe de arroz. Podem usar também 4 onças de sirupe de tâmaras. E podem usar o 4 onças de sirupe, que é da árvore, que é o original, é da árvore do Canadá. Para quem não é vegana, pode acrescentar mel. Açúcar, eu não aconselho, porque vai ficar aquele granulado do açúcar e não fica agradável. Pronto. Portanto, este é eu não acrescentei mais açúcar, porque as tâmaras... E o melaço, para mim, está perfeito e está ótimo. Mas que, para quem tem crianças, é sempre melhor adoçar um bocadinho mais, porque há crianças que gostam de chocolate amargo, mas há outras crianças que não. Então têm que adaptar. Neste momento é o momento ideal para vocês adaptarem ao gosto ao paladar das vossas crianças e da vossa família. Pronto. Mas é como vos digo, é um processo lento e com muita paciência, temos que andar sempre aqui. Trituramos um bocadinho, raspamos as paredes, voltamos a triturar até chegar a esta consistência. E ainda vou triturar um bocadinho mais, porque eu gosto dele mais cremoso e mais brilhante ainda. Finalmente cheguei à textura que eu queria e vou colocá-la aqui neste frasquinho para a conservar bem. Olhem a consistência. Vocês quiserem um pouquinho mais líquida, podem acrescentar sempre mais uma colherzinha ou duas de água. A água vai-se acrescentando aos poucos. Eu aqui usei muito mais do que é habitual.
Portanto, isto depende muito da avelã, do cacau e também do grão, não é? Como veem, rendeu bastante. Vocês podem sempre fazer menos quantidade. A textura é fabulosa, não é? Fica uma delícia. E os vossos filhos nem vão notar que é de grão e vão adorar. E até vos garanto que eles vão gostar muito mais desta Nutella do que a Nutella de compra. E nós podemos, se pudermos evitar dar coisas industrializadas aos nossos filhos, nós evitamos, não é? Aqui fica mais uma receita, espero muito que gostem, que tenham gostado. É como vos digo, é uma receita com muita paciência, porque tenho que estar sempre a limpar as paredes do processador para que consigamos chegar a esta textura, mas vale a pena o trabalho. E para mim é uma terapia estar na cozinha, e não é jogo de paciência, porque eu gosto realmente de ter as coisas por inteiro, os ingredientes inteiros, e criar uma receita maravilhosa com eles, seja um puré, seja uma pasta, seja uma, neste caso é uma pastinha de Nutella de grão de bico. Eu espero muito que tenham gostado, até um próximo vídeo, fiquem bem, beijinhos, tchau!